Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje com o passo a passo aí do ovo ninho com Nutella, né? Um dos sabores preferidos aí de muita gente. E se você puder já ir deixando seu like no começo do vídeo, me ajuda bastante. Se não for inscrito por aqui e gosta desse tipo de conteúdo, aproveita, já se inscreve, é totalmente grátis. Então agora bora lá pro nosso vídeo. E nesse vídeo eu vou trabalhar com o bico pitanga número 4B e as mangas descartáveis da Mago. Bora lá então, minha gente. Aqui na panela eu vou colocar duas caixinhas de creme de leite. Tô usando o 17% mesmo, tá? Aqui, gente, tem 100 gramas de açúcar, tá? É 2/3 de xícara, então é um pouco para cima da metade aí para quem não tem a balança. Então, eu tô fazendo um recheio aqui para não ficar muito doce, tá? Quem gosta mais docinho pode colocar até uma xícara. Então, olha, é importante mexer bem, dissolver bem o açúcar aqui antes de acrescentar o leite em pó, que é uma xícara e meia, 150 gramas. Olha, gente, prontinho, tá? Então, ó, veja que dissolveu completamente aqui o leite em pó, tá vendo? Acendeu o fogo, vai ficar mexendo o tempo todo aqui, para ele não pegar no fundo da panela, porque ele tem uma forte tendência aqui de grudar no fundo da panela. Gente, olha só, meu recheio já atingiu o ponto aqui, né? Aquele ponto, gente, começa a fazer esse barulho, né? De bolhas estourando no fundo da panela. Vocês vão ver também que nesse momento ele já começa a querer empelotar, tá? Então, ó, o ponto é esse, né, gente? Aquele ponto que cai em blocos, né? Então, já vou apagar aqui o fogo e vou passar o fouet. O fouet, gente, ele tem que estar sempre do seu lado quando você estiver fazendo um recheio no fogo. Porque se você vê algumas pelotinhas em algum momento, vê a necessidade de passar o fouet, você passa. Pronto, olha, deixei ele já bem lisinho, ó. Bom, minha gente, vocês viram aí que o recheio é super simples de fazer, né? E esse é o meu recheio de ninho preferido. Eu tenho várias receitas, mas esse, gente, é o que tem o sabor mais intenso mesmo aí do leite ninho. Eu vou fazer a montagem agora na casca de 250 gramas, mas na descrição do vídeo vai ficar também os pesos certinhos para a casca de 350 gramas. Então, agora vamos para a montagem. Aqui eu tô com uma casca feita na forma de 250 gramas, essa casca pesa 100 gramas. Vou colocar então o recheio de ninho aqui, 70 gramas. Eu estou fazendo fora da balança, eu já tenho uma base, mas aconselho que vocês façam na balança. Aqui na manguinha descartável eu tenho 50 gramas do Nutella. Então vou aplicar todo esse Nutella aqui e vou deixar só um pouquinho reservado para decoração. Tá vendendo ovo ninho com Nutella, é importante que o recheio seja com o leite ninho mesmo e que a pessoa veja bastante Nutella no recheio. Agora vou aplicar aqui outra camada do recheio de ninho, são 50 gramas nessa camada. Aí com uma colher eu alinhei direitinho o recheio e apliquei aqui um pouquinho de leite em pó, só mesmo no centro, tá pessoal? Para colocar o docinho depois. Agora eu coloquei 3 docinhos feitos com essa mesma base de leite ninho, só que em ponto de enrolar. Cada docinho desse pesa 10 gramas. Agora com aquela sobrinha do Nutella eu vou fazer aqui a decoração. Agora eu vou fazer a borda, essa borda deverá pesar em torno de 50 gramas, eu estou aqui com o bico 4B da Mago. E é só isso, minha gente, olha que lindo fica esse ovo. E só para lembrar para você que as minhas apostilas de Páscoa 2024 já estão disponíveis, tá? O manual de chocolate e a apostila de ovos de colher, as duas já com a tabela de Páscoa 2024. Lindo demais, né, minha gente? Pessoal, essa quantidade de recheio que eu fiz no vídeo, ela dá para 3 ovos feitos na casca de 250 gramas ou para 2 ovos feitos na casca de 350 gramas. Esse ovo que eu fiz no vídeo, né, na casca de 250 gramas, fica com um peso final de 350 gramas. Já se o ovo for feito na casca de 350 gramas, no peso final dele vai dar 500 gramas.
A validade desse ovo é de 2 dias fora da geladeira, mas eu aconselho deixar na geladeira, tá? Na geladeira ele dura aí até uma semana. Essa peça que eu fiz no vídeo teve um custo de R$ 18,00 e a minha sugestão de venda é de R$ 60,00. Esse custo que eu tô passando para vocês é já com a embalagem. Já se vocês fizerem lá na forma de 350 gramas, vocês vão ter um custo de R$ 25,00 e a minha sugestão de venda é de R$ 75,00. Bom, minha gente, é isso. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like, porque ajuda muito. E se puder, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. Um beijo grande para vocês. Até o próximo vídeo.